tempo, mais precisamente no ano de 1996, para relembrar o que de mais importante aconteceu naquele ano, temos um acidente aéreo que interrompeu a meteórica trajetória de sucesso da irreverente banda Mamonas Assassinas. Seus cabelos é da hora, seu corpão violão, meu doce. Comida tu é bom. Voltava de um show em Brasília quando uma sucessão de erros fez com que o jato Learjet explodisse contra a Serra da Cantareira. O impacto matou todos os ocupantes, dentre eles os 5 integrantes, que com apenas um álbum lançado vendesse mais de 3 milhões de cópias. A morte no auge entristeceu crianças e adolescentes. Guarulhos parou para se despedir dos 5 jovens que trouxeram alegria, mesmo que seja efêmera. Ao mesmo tempo que os Mamonas desapareciam, o astro pop Michael Jackson causa rebuliço na sua segunda vinda ao Brasil. Desta vez para gravar o clipe da música They Don't Care About Us. As locações foram no Pelourinho e no Morro Dona Marta e teve direção do cineasta Spike Lee. Em 17 de abril ocorre o massacre de 19 sem terra em Eldorado dos Carajás, numa desastrada ação da Polícia Militar do Pará e pelo governador Almir Gabriel. O crime chocou o mundo, pois se tratava de uma desocupação de terra. Em 1996 também abriu um espaço para a cidade mineira de Varginha ficar famosa, ela que virou notícia com a informação de que seres extraterrestres visitaram a cidade. O fato fez com que a cidade ficasse conhecida mundialmente. Na tarde de 11 de junho de 1996, um vazamento de gás no Osasco Plaza Shopping mata 42 pessoas e deixa 300 feridas. O gás GLP vazou do subsolo da praça de alimentação e a violência da explosão fez o teto do subsolo voar e todo o concreto desabasse em cima das pessoas. Também em 1996 que uma morte misteriosa aconteceu, a de Paulo César Farias, o homem que se envolveu no esquema de corrupção do governo Collor. Foi assassinado ao lado da namorada Suzana Marcolino. O legista Badam Palhares, em seu laudo, apontou que Suzana matou PC e depois cometeu suicídio, ou seja, houve crime passional. Mas para um outro legista, Jorge Changuinetti, e o perito Ricardo Molina, o casal foi assassinado. A bruxa andou solta nos céus do mundo em 1996. Dois acidentes resumem bem o que foi esse ano das bruxas na aviação. Em 17 de julho, um Boeing 747 da companhia TWA explode e cai no Oceano Atlântico, matando 240 pessoas. No Brasil, houve no dia 31 de outubro a queda do Fokker 100 da TAM, que fazia o voo 402 pela ponte aérea entre São Paulo e Rio de Janeiro, matando 99 pessoas.
O acidente foi causado por uma falha no reversor direito e os corpos estavam irreconhecíveis. Vocês vão ficar de mimimi depois de eu ter lhes contado tantos fatos históricos interessantes e importantes ocorridos no ano de 1996. Vão dizer que é um canal de ônibus e que eu não posso falar de outros assuntos. Houve inclusive um comentário vocês criticando sobre isso. O canal de ônibus, não tem que falar nada disso. Vocês precisam entender que, por exemplo, você ir do Brasil para a África, não dá para ir de ônibus, ou você vai de navio ou de avião. E vocês precisam entender também que o meio de transporte de massa e que realmente transporta a população em maior quantidade é o trem e o metrô. São estradas de ferro que resolvem o problema de transporte coletivo, não é um ônibus. O ônibus é um meio de transporte coletivo, ele é paliativo, é para a população de baixa densidade. Ele não dá conta, ele não transporta o que um trem ou um metrô transporta. Se a gente tivesse uma espinha dorsal no Brasil, de norte a sul, com estrada de ferro, por exemplo, a Transamazônica, se fosse estrada de ferro, teria dado certo. Asfalto. O erro do nosso governo foi adotar o asfalto. Asfalto com pouco tempo se danifica e é caro para manter. Não dura tanto tempo como uma estrada de ferro. Vocês veem muitas estradas de ferro abandonadas, ainda estão em condições de rodar ainda. As máquinas ainda podem passar em cima dela. Agora o asfalto, o mato toma conta, racha, quebra tudo, se desfaz. Não suporta as intempéries. E deixa eu mostrar uma coisa aqui para vocês que insistem em dizer que o canal é de ônibus. Já falei, o canal é Leonardo Abrantes. Eu falo qualquer assunto, não é só ônibus. Eu falo mais de ônibus que eu gosto. Eu sou motorista de ônibus, eu vou falar. Só vou mostrar uma coisa aqui para vocês. Para quebrar logo esse dilema, dá uma olhadinha, abre o canal, lá em cima vocês vão ver início, vídeos, playlist, comunidade, canais e aqui o último, sobre. Abre o sobre, dá uma olhadinha aqui no sobre, olha o que fala na descrição do canal, presta atenção. Canal com informações sobre transporte coletivo, segurança no trânsito, entre outros assuntos. E-mail para contato, leonardoabrantes3@gmail.com. Será que agora vocês estão satisfeitos? Aqui está falando que é canal de ônibus, está escrito ônibus no nome do canal, está escrito Leonardo Abrantes. É o meu nome. Não é nem nome artístico, é o meu nome. É meu nome e sobrenome. Leonardo Abrantes, não é canal de ônibus. Entendeu? Eu falo sobre ônibus, mas não é um canal de ônibus. E o interessante é que quando eu falo, por exemplo, entra um assunto de sobre bonde, trem, vocês não querem ver. O último vídeo que eu falei sobre bonde, deu um trabalho danado lá no Morro de Santa Teresa, filmar o bonde, coletar uma matéria interessante. O transporte coletivo no Brasil, o que transportou mais gente no início foi o bonde, não foi ônibus. O ônibus não existia. O ônibus veio para abolir o bonde. E te digo que ele não conseguiu substituir totalmente. Tá aí o bonde voltando de novo através do VLT, tá aí o metrô dando conta, o trem. E os ônibus aí estão cheios de crise, cheios de problemas, os ônibus com problemas no sistema de ar-condicionado, que muitas, maior parte da frota ainda não tem. Muitas empresas falindo, cheio de problema. Bom, vamos voltar aqui à história do Neobus. Que a Neobus, encarroçadora de ônibus, lançou pela primeira vez a carroceria Mega. Algo que, até onde sei, não foi noticiado em nenhum jornal, rádio ou emissora de TV.
Já que a notícia do lançamento do Neo Bulls Mega em 1996 não teve ênfase nos noticiários de TV, rádio, jornal, como eu disse, então vamos fazer uma edição aqui, vamos fazer de conta que ele saiu como aquela coisa, aquela notícia nos jornais e na TV. Vou botar aqui no noticiário da TV o lançamento do Neo Bulls Mega 1996. Valeu? Joga aí a vinheta. A Neo Bulls, fabricante de carrocerias para ônibus, lança o seu mais novo modelo ano 1996. Batizada de Mega, esta modalidade de carroceria vem fazer frente à sua concorrente de peso, a Marco Polo, que ainda continua com a produção do seu modelo Torino. 1989 não lançou nenhum modelo de carroceria para o transporte coletivo urbano neste ano de 1996. Com mais esta oferta de carroceria, a Neo Bulls disponibiliza no mercado mais uma opção de modelo para os frotistas. Ainda a versão Intercity, que como o próprio nome diz, é uma versão para ser aplicada no transporte de passageiros em linhas intermunicipais mais longas e por isso esse modelo oferece mais conforto para os passageiros.